muro tá rachando, Caio. Socorro. Rachando. É, um vídeo lá de Berlim, né? Ah, é. Da ruína. Né? Da ruína. Caio, bom dia. Tenho 23 anos. Sou filho de pastor. Eu não gosto de falar isso pra ninguém, não. Mas falar pra você, pra ter uma base da minha situação, eu falo. Uhum. Eu já tô há 2 anos vendo vocês aqui. Nesse tempo aprendi muita coisa. Mas, porém, muita coisa ainda não mudou. Eu me sinto muitas vezes extremamente vazio, sabe, Caio? Uhum. E sem saber o que eu faço para me sentir preenchido de algo realmente verdadeiro. Uhum. Caio, me ajuda. Uhum. Às vezes a tristeza quer me corroer por dentro. Uhum. Estou bem na frente enquanto tem gente perto para conversar. Mas depois como vem é logo. Estou bem. Na presença dos na presença outros. De pessoas que chegam perto para conversar comigo. Eu estou reinterpretando a frase. Uhum. Mas depois vem logo uma solidão que me deixa, às vezes, desmotivado para tudo na minha vida. Uhum. Caio, por favor, me ajude. Ele diz a idade? É muita angústia. 23 anos. 23. Filho de pastor. Uhum. Olha, querido. Pessoa solitária. É. Eu só sei as mesmas coisas que eu digo quase todos os dias ou todos os dias aqui para pessoas diferentes acerca do que você está me relatando. Número um, não tem nada a ver com você ser filho de pastor ou não, porque isso realmente não diz nada. Quando diz, é às vezes contra a esperança da pessoa. De modo que não traz nenhuma contribuição ser filho de pastor, frequentemente traz peso, traz desmotivação, frequentemente até explica o seu cansaço existencial. Mas o que eu creio, de maneira simples, é número um, que você precisa esquecer que é filho de pastor. Isso é uma coisa tão importante para você. É algo que ocupa tanto a sua mente, que determina tanto o seu comportamento, que você começou dizendo que é filho de pastor. E o segundo aspecto dessa filiação do pastor, que eu vi na sua narrativa, tem a ver com o seu comportamento público. Em público, o filho do pastor é uma maravilha. Mas quando todos vão embora, o filho do pastor entra em profunda depressão. Seu pai é assim? Porque talvez seu pai seja assim. Um pastor que começa as reuniões, sorriso para cima, para frente, mas no interior da casa ele é um homem depressivo. A sua mãe, a semelhança do que você faz, atende bem, mas no interior da casa ela é depressiva. Possivelmente você esteja reproduzindo o comportamento deles ou experimentando a tristeza deles e a tristeza de viver sob o teto da tristeza de ambos. É o que eu muito vejo acontecer com filhos de pastor. E aí você tem que esquecer isso e buscar sua filiação no Evangelho, em Deus. Ficar cheio do Espírito Santo é um antídoto para isso. Eu preguei sobre isso domingo passado aqui na reunião do caminho e eu creio que o link deve estar disponibilizado, ou deverá ser disponibilizado hoje, terça-feira, lá no caiofabiovideos.com ou mesmo no meu mural no Facebook. Foi uma mensagem de domingo à noite aqui em casa para todo mundo. Eu peço que você a ouça, ouça. Porque eu falei para pessoas que estão vivendo a sua situação de tristeza, de desmotivação, de perda de significado pessoal, porque tudo em volta parece estar existencialmente falido. Hoje é interessante, um bandista me escreveu pedindo um aconselhamento. E me dizendo assim, hoje cedo, Caio, olha só, está tudo tão desanimado,
que até a Umbanda, para mim, está desanimada. Isso. Ele falou, eu vejo o pessoal conversando aí com você, de igrejas, que, gente que está triste, está sem ânimo, que está decepcionado. Eu também estou decepcionado com a Umbanda. Isso. Umbanda está muito sem gás. Muito sem gás. Claro, o pessoal aí do Pentecoscúmbico levou a Umbanda e a Macumba de rodão. Passou a régua. Passou a régua. Nos afro... Então... Nos afrocultuadores, né? Então, olha aqui, está todo mundo numa barrigada tremenda e profunda, enorme, abismal. Agora, a filiação de um pastor e de uma mulher de pastor num ambiente familiar de tristeza é profundamente depressivo e não é de estranhar que você esteja assim. A sua experiência com Deus, pessoalmente, é o que vai virar esse jogo dentro de você, vai alterar, vai produzir entusiasmo em você. Entusiasmo. Entusiasmo, filologicamente falando, do grego, significa Deus em ti. É um indivíduo que tem tel em si, tem esse ânimo divino. É entusiasmo. Você terá o ânimo divino, terá entusiasmo. Na hora em que você foi entendendo quem é o seu pastor, qual é a sua filiação, para o que você foi chamado para ser, qual é a sua vocação celestial, como diz o escritor da Carta aos Hebreus. A vocação celestial. É isso que nos salva, a nossa vocação celestial. É nessa vocação que você vai ser salvo. Agora, tem as coisas menores para a gente fazer, que são fundamentais. Sair ao encontro de pessoas ao invés de ficar reclusa, altere o movimento, saia, vá ao encontro, procure, signifique suas relações com um, dois, três, mas com significado. Você precisa do outro, não é bom que a gente seja só filho de pastor, a gente tem que ser amigo de amigos, irmão de irmãos, tem que ser humano entre os humanos. Porque ser filho de pastor é depressivo demais. E a respirar esse ar dos policiamentos, do bom testemunho, da comunidade olhando, esperando, cobrando, demandando, expectando, especulando a nosso respeito, é horrível. E quando pai e mãe ainda são tristes e infelizes, é abismante ser filho nesse ambiente. Então, só não acho que tem algo tenebroso lhe acontecendo, nem precisa fazer nenhuma loucura para reverter isso. É sua relação com Deus. Vá lá, pegue o link da mensagem, ouça, ouça, ouça várias vezes, leia a palavra, ela está baseada em Romanos, no capítulo 5, e ouça, ouça, e creia, e pratique, e tome as atitudes de ir na direção do próximo, de encontrá-lo. E sobretudo aquilo que eu digo todos os dias aqui, é no serviço ao outro que as minhas feridas são curadas. É me dedicando em amor a alguém, a sua avó, a sua tia, a parentes, a pessoas distantes, a conhecidos e a desconhecidos. É ocupando a alma com serviço em amor que desata, que desoprime, que liberta pessoas, que acalenta pessoas, é assim vivendo que eu sou sarado e que eu me torno um jardim regado, conforme eu li hoje, bem no início aqui. É isso que você vai ter que fazer. Se você mergulhar lá no meu site, no caiofabio.net, e procurar escrever a palavra depressão, tristeza, motivação, todas essas palavras que lhe vierem ao coração, pode escrever no campo de busca, você vai encontrar uma quantidade imensa de cartas, de falas, de artigos, de reflexões minhas a respeito, ou de devocionais. Você tem tudo para dar uma alimentada, uma ressignificada pessoal na sua vida. É o que vai erguer você, é o entusiasmo, é Deus no ânimo da vida. É isso que vai te possuir, em nome de Jesus. Amém. Vem e VTV, o canal é você.